Então vamos lá, o que, que a gente começa? Com a fermentação? Exatamente, vamos para a fermentação, essa é um pouquinho diferente, né? Então, legal. É só, vamos começar fazendo a fermentação. Então, 50 gramas de fermento biológico, se for o seco, faz o mesmo esquema daquele que você o falou. Mesmo. Então, é só você seguir a instrução que ele traz, porque tem marcas de um jeito e tem marcas de outro. Então, siga lá e não tem erro. Não tem Vai erro. Dar certíssimo. 2 colheres de sopa de açúcar, 100 ml de água e 1 xícara de chá de farinha de trigo. Então, agora aqui, a mesma coisa eu vou te dizer, Abby. Eu tenho que transformar, deixa eu só pôr aqui pra mim, já pensou se eu derrubo? Pagar o maior mico, né? É. Então aqui, ó, eu tenho que desfazer esse fermento. Esse processo é, assim, fundamental praticamente em tudo que você vai fazer massa fermentada. Quando você vai usar o fermento granulado, você já mistura na própria farinha e aí, né, sem problema. Mas eu quis usar esse porque as pessoas em casa estão mais acostumadas com esse, né? Então, mas tudo bem. Olha, usa um, usa o outro, a mesma coisa. Ó, desfazendo. E aí, Abby, a mesma coisa que eu fiz aquela hora. Eu aqueci um pouquinho essa água. Tá morninha. Isso. Pra mim colocar a fermentação. De novo, eu vou dizer pra você. Abby, você precisa deixar esse bowl, essa tigela, em um local onde não tem corrente de ar, aonde tá assim, quentinho. Quentinho. Ou então, você coloca alguma coisa quentinha. Você sabe, você é faladeira, eu também sou, né? Por isso que a gente se dá bem. Graças a Deus. Jesus seja louvado. Olha, a minha avó tinha um cobertor. Ah, é? Só pra fazer isso? Só pra fazer massa. Então, esse cobertorzinho ninguém pegava. Ficava lá na cozinha e ela pegava, colocava lá, embrulhava e deixava a massa. Era rapidinho. Que legal. Né? Cada um com Tem a sua um jeitinho, mania, né? É, você vai criando, né? Ó, então, Abby, aqui a fermentação. Você percebeu que ela é uma fermentação menor aqui, porque a gente vai fazer outra receita, mas com muita simplicidade também. Gostei. Muita. É a receita que você quer comercializar, você vai falar assim, Abby, ó, eu que faço na minha na casa. Na minha casa. Na minha casa, eu trabalho da melhor maneira, com os melhores ingredientes e com muito carinho. É isso. É isso mesmo, isso faz toda a diferença. Ó, aqui você vai ver que ela é uma massa, ó, um pouco mais elástica. Verdade. E aí, vamos deixar no cantinho dela. Fê, presente pra você. Obrigada, Fê. Pra ela crescer e ficar aí, uma olha ação. Só. Mas que a legal. Gente, a gente não embrulhou no cobertor, mas a gente colocou no lugar bem quentinho. Bem quentinho. Eu e a Fê. Bom. Agora eu continuo. Olha então, que interessante. Lá. Agora você vai falar Pode da massa. Pode ir falando o restante? Então vamos lá. 1 xícara de chá de açúcar. 1 xícara de chá de manteiga. 6 gemas. 3 ovos inteiros. 250 ml de leite. 1 colher de chá de aroma de baunilha. 1 colher de chá de aroma de laranja. 500 gramas de gotas de chocolate forneável, 1 colher de café de sal e 1 quilo de farinha de trigo aproximadamente igual a outra. Isso, boa. Isso. O que, que você já pôs aí, Dalvinha? Então, aqui enquanto você estava falando, eu coloquei o açúcar e a manteiga. A manteiga, novamente, eu derretidinha. Dei aqui. Isso. Agora aqui, ó, aqui vem o segredo dessa massa. São 6 gemas. 6 gemas. Então, essas gemas, você dá uma batidinha. Você já sabe o que vai acontecer com essa massa, não sabe, Abby? Ela terá muito mais textura. E aqui, 3 ovos. Então, na verdade, a clara, que é um secante, ela tem muito menos. E a gema, que é a gordura, muito mais. Então, você imagina a cremosidade... Que massa cremosinha dessa que vai massa. Ficar. Olha, agora eu venho aqui
com os aromas, né, que são as essências. Mais uma vez eu falo, quer colocar só a baunilha? Coloca um pouquinho mais. Uhum. Quer colocar a laranja e a baunilha? É muito gostoso. E se você não achar de laranja, você coloca aquelas raspinhas, mas desidrata. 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 Olha, vou colocar aqui os aromas e o leite. O leite também, eu vou usar ele um pouquinho morno. Isso me ajuda a fazer a minha massa incorporar mais rápido e ter uma consistência melhor. Melhor. Ó, o leite. Essas são as gotinhas forneáveis que a gente vai usar já já. Olha, Abi, olha a massa. Isso aqui você faz muito rapidinho, muito rapidinho. E demais. E te dá... Abi, hoje você fazer as coisas para vender na sua casa, sem sair de casa, com aquilo que você tem, é maravilhoso. É muito maravilhoso. É isso mesmo. É maravilhoso. Agora eu começo com a farinha. Aí, de novo, eu vou dizer para você. Farinha tem que ser peneirada. A farinha, se ela for muito fininha, sabe por quê que você, que eu tô te falando toda hora de muito fininha? Uhum. Porque graças a Deus tá entrando no nosso mercado a farinha 00. Essa farinha, para você fazer um bolo, é espetacular. Ah, é, Dalvinha? É. E antes nós não tínhamos aqui no Brasil. Era só quando chegava, né, de fora. Agora não, tem empresas já fabricando a 0 e a 00. Aí às vezes a gente não sabe, vai lá e compra uma 00, você vai subir muito a quantidade de farinha. Aí você vai perguntar, ô Dalva, mas ela vai ficar pesada? Eu vou falar, não. Isso é bom. Não, porque é uma farinha extremamente leve. Você precisa de ver o bolo chifão, sabe? Você gosta? Eu gosto, gosto de tudo. Ela ri. Eu tô sendo sincera. Eu também gosto de tudo, de tudo, de tudo. Graças a Deus. Deus me deu, assim, o dom de cozinha. Ó, agora aqui, essa massa vai crescer também. Uhum. Então, a partir do momento que eu der o ponto nela aqui, vou fechar bem e vou fazer ela ficar grandona. Bem grande, bem crescida. E aí, bem tampadinho e pronto. Cada massa dessa que a gente tá fazendo hoje dá em torno de, dessa colomba de 500 gramas, de 4 colombas. Olha bastante. Só. Um rendimento maravilhoso. Então, pensa, se eu fizer a menorzinha, dão 8. Dão 8, isso mesmo. E às vezes você pega aí um fermento excepcional, você consegue tirar até mais uma pequena, sabe? Gostei. É, a farinha ela tem isso, né? Rende, né? Rende. Isso. Ó, aqui agora eu vou deixar aqui dentro. Crescendo. Crescendo, olha. Ó, eu maçã. Não deixei. Olha isso. Ó. Ó. Gostei, hein? Uma lindeza, né? Linda, linda. Como diz mesmo o Rogerinho, lindo, lindo, lindo. Agora aqui, ó, você começa, ó. Abrir a massa, ó, abre. Pega. Nossa, que delícia de massa. Maravilhoso. Maravicherry. É. Adorei. Maravicherry. É Brasil. Vou fazer uma colombinha. Olha, uma colombinha. Eu abri e eu já tô colocando aqui. Isso aqui são gotinhas forneáveis. Que elas derretem só o que necessita. Daí ela não derrete de uma vez, pra gente não perder. Não. Exatamente. Né? E por exemplo, mas se você só achar o chocolate em barra, você pode picar, a quantidade é a mesma. E aí você vai colocando a quantidade e vai amassando. Aí, Abi, você fala assim, olha, eu quero usar frutas cristalizadas e uvas passas. Posso? Só você trocar. Fica muito gostoso você usar
chocolate com castanha. Ou chocolate com damasco. Com damasco. Então, você pode tirar um percentual daqui e colocar. Olha. Ó. Olha isso. Olha isso, gente. E essas que ficam aqui na beiradinha, a gente pode comer. Com certeza. E aí, Abby, ó. Você não precisa de muito, a não ser, ó, fazer ela ficar uniforme. E, ó, grudou tudo. Vem cá, pronto. Agora, as nossas formas. Que demais, hein, gente? Ó. E aí... Faz o mesmo esquema. O mesmo esquema. Se você quiser abrir assim, você acha mais fácil? Ó. Nossa, essa massa é muito macia. É maravilhosa. Maravilhosa. Agora você vai experimentar essa doce. Eu não queria contar, mas eu vou contar. Eu comi uma dessa hoje no café da manhã. Olha ela! Ai, eu adoro. Então, além de faladeira, que a gente é igual, a gente precisa também é zoião. Ai, eu sou uma zoiuda. Deus... É por isso que eu amo Deus sobre todas as coisas, porque ele me pôs na profissão certa. Ai, que linda, que linda. E olha a Soninha falando pra mim aqui que eu cheguei nos 20K, vocês são lindos. Eba! Ai, que coisa linda. Ei, adorei. Ai, obrigada, gente, fico muito feliz. E ó, já que eu falei de zoião, vou deixar minha massinha aqui. Já que a Dalvinha falou que ela também é zoião, vocês sabem, né? Quem não é? Afinal de contas, a gente tá fazendo umas coisas tão gostosas, não é? Pra gente ficar de olho, aprender a fazer, pra vender, presentear, não é? Fazer pra nossa família, a gente presenteia quem tá na nossa casa. Lembra que a gente falou isso? Então, agora aqui, ó, coladinho com Santa Receita, tem o quê? Aparecida Interessa ao Brasil e de ladinho, Cabiane, tem Ive Leão pra falar pra gente o que, que tem hoje. Boa tarde, minha amiga! Boa tarde pra você, pra todo mundo de casa. Nossa, sabe que linda que tá essa massa aí, viu? Tô com água na boca. De zoião, mais uma vez. E olha, fique, porque essa massa tá muito macia. Eu achei maravilhosa. Você vai gostar. Um espetáculo. A Dalva sempre arrasa, né? Sempre. Olha só. No Aparecida Interessa ao Brasil de hoje, nós vamos ter as notícias da CNBB. O destaque fica por conta aí do evento, do maior evento de comunicação que vai acontecer aqui no Brasil, de comunicação católica, que é o Mutirão da Comunicação, e ele já está com inscrições abertas. Nós também vamos conhecer o projeto Horta Solidária, lá no município de Paulino Neves, no Maranhão. Esse é um projeto também que é assistido aí pelo Fundo Nacional de Solidariedade da CNBB. E ao vivo do Santuário de Frei Galvão, a nossa repórter vai trazer informações aí para a gente sobre o Tríduo e Festa em honra a São José. Então, daqui a pouquinho, no Aparecida Interessa ao Brasil, você que está acompanhando Santa Receita e esperando ficar pronta essa delícia, não perde não, que tem mais informação da igreja. Um abraço para você e para você também, minha querida. Um beijo. Beijo, combinado. Estamos coladinhas, coladinhas. Já vou vir para cá, já vou ficar no meu melhor lado. Já vou, diretor. Que tá cheiroso. E agora, Dalvinha? Então, ó, essa é aquela legítima cobertura de colomba. Que é claras, açúcar e castanha de caju triturada, uma farinha. Delícia. Pode ser amêndoa, mas amêndoa é cara. Então faz com castanha. Aí você joga aqui em cima e deixa... Deixa não, crescer. Deixa crescer, pronto. Ah, aí. Lembra que a gente põe até metadinha, igual a outra. E vai crescer até em cima. Até isso. Em cima. Ó. Ai, ai, ai. Acabamos de tirar do forno. Ah, e essa tem forma rosa. Tem, bonita, que eu falei hoje pra Fernanda que eu queria uma forma cor-de-rosa. Olha só isso. Olha. Uau, Brasil! Que coisa linda! Essa colomba, eu fico feliz de poder fazer. E eu fico feliz quando você vem aqui. Eu fico feliz de te ver. Eu também. E agora, ó, posso falar? Só uma coisa? Você vai comprar ovos esse eu ano? Eu não, eu vou aprender a fazer com Dalvinha, porque era isso que eu já ia falar agora. Ó, essa semana toda, né, até o final da semana, a gente tem mini curso de Páscoa com Dalvinha, começando amanhã e nós vamos arrasar, não cê é, minha não amiga? Você não sabe que vai ter até pintura. Até? Só que são...
um pouco em cada dia, né? É. Até como colorir seu chocolate. Ai, que legal, Dalvinha. Choque térmico amanhã, não perca. Ó, vai ter cobertura e chocolate. Os dois. Ai, ai, ai. Então eu vou só de colomba por enquanto, porque amanhã tem chocolate. Chocolate. Eu só quero chocolate. Manda bala. Que delícia. Que delícia.